Olá, Cassiano Bittencourt, pela abertura de mercado do Investir com Sim. Um Bom dia a todo mundo! São 8h56 da manhã, do dia 21, do 2 de 2024. Tá, o vídeo da organização do canal aqui embaixo na descrição desse vídeo, tá? Sempre ajuda a entender onde é, onde é que estão as coisas ali no canal. Tá? Eu começo com um disclaimer, o que eu falo aqui nada mais é do que a minha opinião sobre investimento. A forma como eu invisto não é, de qualquer forma, modo em geral, indicação de compra ou venda de qualquer ativo do mercado financeiro, isso dito? A gente teve fechamento ontem positivo para o portfólio, um volume ok. Tá, os acontecimentos: a gente tem aí a, o início aí de uma bateria mais forte de saída de resultados, de modo que a gente tem comentado tanto Iguatemi, que estava no portfólio já, já comentado aí o, a prévia, né, aquela olhada inicial por cima do resultado, como alguns outros ativos, como 3 Tentos, Gerdau, e a gente vai ter agora de manhã o comentário da VEG, porque foram análise que a gente fez no trimestre passado, então tem ali bem fresco na memória o que, que era esperado. É, e como é que se avaliaria a evolução? Tá? Isso vamos tirar as análises depois, mas para dar uma ideia inicial, tá? a Zemp, é a dona do Burger King, né? negociando a operação do Starbucks no Brasil, de acordo com o valor econômico, tá? aparentemente o Mobadala já estava em contato direto com a matriz lá fora, para poder justamente viabilizar a entrada aqui do, do da Zemp junto à Starbucks. Tá? Isso nem mostra justamente um direcionamento meio que confirmando o que a gente vinha falando de que o Mubadala parecia justamente querer dar maior agressividade para a operação. Além disso, a gente tem hoje a redução da participação relevante da FitPart é, na operação, zerando a posição. Tá? E aí qual é o ponto ali? O ponto é que zerar a posição de quase 17%, que era o que eles tinham em dezembro, tá? somado ao waiver de debêntures ali, caso o badala ganhasse controle, faz parecer que possivelmente quem tenha bocanhado, que tenha comprado aquele, aquela participação ali, muito provavelmente através de... Operação privada, né? uma vez que liquidar 17% a mercado não seria uma coisa das mais fáceis, certo? É, pode indicar ali, justamente aumento de posição é, com o Badala atingindo o controle. São então, próximos hoje de 40%, você tem mais 17% ali aproximadamente, você vai para um 57%, 56%, alguma coisa próxima ali, tá? Então isso daí pode ser justamente aquele direcionamento que o Badala vem tentando de assumir o controle da operação e daí as conversas com a Starbucks já casariam com isso, dado que. A partir daquele momento, quem tem controle da operação são eles. Então, o direcionamento é muito mais fácil é, tomar, sem ter que, de fato, é, passar por todo um processo de consenso nem nada disso. Tá? A Minerva, com grupos tentando impedir a compra das plantas da Marfrig no Uruguai, está entrando com ação no CAD local. O, o, não é o CAD, obviamente, né? mas o órgão de defesa de concorrência lá do Uruguai. Tá? Pouca informação ainda. A empresa, a Minerva, não se pronunciou ainda. Tá? A gente deve ter alguma ideia quando tiver alguma leitura do corpo. Advocatício legal deles ali, tá? e a gente acompanha, mas não afeta o interesse pela operação. Nesses momentos é bom supor caso mais drástico: se você tiver a operação da Minerva não conseguindo comprar as 16 plantas do Mafrig em geral, você tem o retorno a operação que volta a ser a Minerva, que era antes, que era uma operação que estava indo muito bem, tá? com ainda mais capacidade de geração de fluxo de caixa largada aos acionistas ou com novos projetos e possíveis operações. Se não der em nada e tiver continuidade da compra, a gente tem a operação crescendo agressivamente de tamanho, com o planejamento que foi falado aqui no canal, de todo o processo de alavancar e aí reduzir aquilo ali com fluxo de caixa, que também não seria problema. Então, se eu para os dois lados, o mais extremo para o positivo e o mais extremo para o negativo, não é nada que afete o interesse na operação. tá Ativos que eu estou observando mais de perto, com base no fechamento de ontem: o Grupo Casas Bahia, Minerva, Serena, Zemp e Cogna. E dúvida? Dúvida? Estou sempre no Instagram. Arroba investir com sim, só ela lá falar comigo. Não trago a pessoa amada, mas sempre está dúvida. E vale lembrar que quem aprende a pensar bolsa opera com um mero detalhe. Um grande beijo a todo mundo e embora que já deve sair. É Real e Short de manhã. Valeu, galera. Beijão.